A palavra de Deus nos dá em várias passagens, tanto diretamente quanto na forma de figuras. Todo aquele que crê que Jesus é o Cristo é nascido de Deus. 1 João 5:1 é nascido de Deus. Não é que vai nascer de Deus, é nascido de Deus. E esse novo nascimento nem mesmo começou de uma decisão nossa, nem da vontade da carne, nem da vontade do varão, mas de Deus, João 1:13. Se nós cremos em Cristo é porque fomos de novo gerados, não de semente corruptível, mas da incorruptível, pela palavra de Deus, viva e que permanece para sempre. 1 Pedro 1:23. Porque pela graça sois salvos, por meio da fé, e isto não vem de vós. É dom de Deus, é dádiva de Deus, é presente de Deus, por isso que se chama graça. Efésios 2, de 8 a 9. Depois, em várias passagens, nós somos assegurados dessa confiança que nós podemos ter. E dou-lhes a vida eterna, nunca hão de perecer, ninguém as arrebatará da minha mão. João 10, 28. Nem você consegue se arrebatar a si mesmo das mãos de Deus, uma vez tendo crido em Cristo e estando agora nas mãos dele. Se fosse possível perder essa vida eterna, ela deixaria de ser eterna. Nenhum daqueles que estiverem no lago de fogo poderão olhar para trás e dizer desconsolados: ah, pensar que um dia eu tive vida eterna. Nunca teve. Jesus mesmo garantiu: na verdade vos digo que quem ouve a minha palavra, crê naquele que me enviou, tem, não é que terá, tem a vida eterna. Não entrará em juízo ou condenação no futuro, mas passou da morte para a vida. João 5:24.